Alguns textos do livro As 100 Melhores Crônicas Brasileiras, um livro organizado pelo jornalista Joaquim Ferreira dos Santos, um livro de 2007, publicado pela editora Objetiva, que reúne crônicas de autoras e autores brasileiros de 1850 até os primeiros anos dos anos 2000. Crônicas diversas, com vários temas, que falam do humor, do futebol, da vida corriqueira brasileira, do nosso cotidiano, de política, de relações amorosas, também sobre o debate sobre a liberdade da própria escrita na literatura. Espero que vocês gostem, divulguem o nosso canal, ativem o sininho, acompanhem as nossas leituras de roteiros, de poesia, de contos, de crônicas. Tudo é muito feito com muito carinho. Espero que vocês gostem das nossas leituras. Ativem o sininho, divulguem. E vamos curtir Crônicas no Leituras Dramáticas. Até a próxima. Tchau. Herói morto, nós. Lourenço de Aféria, 1977. Não me venham com besteiras e dizer que herói não existe. Passei metade do dia imaginando uma palavra menos desgastada para definir o gesto desse sargento Silvio, que pulou no Poço das Ariranhas para salvar o garoto de 14 anos que estava sendo dilacerado pelos bichos. O garoto está salvo. O sargento morreu e está sendo enterrado em sua terra. Que nome devo dar a esse homem? Escrevo com todas as letras. O sargento Silvio é um herói. Se não morreu na guerra, se não disparou nenhum tiro, se não foi enforcado, tanto melhor. Pode me explicar que esse tipo de heroísmo é resultado de uma total inconsciência do perigo? Pois quero que se lixem as explicações. Para mim, o herói, como santo, é aquele que vive sua vida até as últimas consequências. O herói redime a humanidade a deriva. Esse sargento podia estar vivo da Silva com seus 4 filhos e sua mulher. Acabaria capitão, major. Está morto. Um belíssimo sargento morto. E todavia, eu digo, com todas as letras, prefiro esse sargento herói ao Duque de Caxias. O Duque de Caxias é um homem a cavalo reduzido a uma estátua. Aquela espada que o Duque ergue ao ar aqui na Praça Princesa Isabel, onde se reúnem os ciganos e as pombas do entardecer, oxidou-se no coração do povo. O povo está cansado de espadas e de cavalos. O povo urina nos heróis de pedestal. O povo desgosta o herói de bronze, retocável, retorquível, como as enfadonhas lições repetidas por cansadas professoras que não acreditam no que mandam decorar. O povo quer o herói sargento, que seja como ele. Povo,
O sargento que dê as mãos aos filhos e à mulher e passeia incógnito e disfarçado, sem divisas entre seus irmãos. No instante que o sargento, apesar do grito de perigo e de alerta da sua mulher, salta no fosso das simpáticas e ferozes ariranhas para salvar a morte do garoto, que não era seu, ele está ensinando a esse país de heróis estáticos e infundidos em metal que todos somos responsáveis pelos espinhos que machucam o couro de todos. Esse sargento não é do grupo do cambalacho. Esse sargento não pensou se, para ser honesto para consigo mesmo, um cidadão deve ser civil ou militar. Duvido, e faço pouco, que esse pobre sargento morto fez revoluções de bar na base do uísque e da farolagem. E duvido que, em algum instante, ele imaginou que apareceria na primeira página dos jornais. É apenas um homem que, como disse quando pressentiu as suas últimas 48 horas, quando pressentiu o roteiro de sua última viagem, não podia permanecer insensível diante de uma criança sem defesa. O povo prefere esses heróis de carne e sangue. Mas, como sempre, o herói é reconhecido depois, muito depois. Tarde demais. É isso, sargento. Nesses tempos cruéis e embotados, a gente não teve um instante de reconhecer entre o povo. A gente não distinguiu o teu rosto na multidão. Éramos irmãos e só descobrimos isso agora, quando o sangue verte e quando te enterramos. O herói, o santo, é o que derrama seu sangue. Esse é o preço que deles cobramos. Podíamos ter estendido nossas mãos e ter arrancado do fosso das ariranhas, como você tirou o menino de 14 anos. Mas queríamos que alguém fizesse o gesto de solidariedade em nosso lugar. Sempre assim. O herói, o santo, é o que estende as mãos. E esse é o nosso grande remorso. O de fazer as coisas urgentes e inadiáveis. Tarde demais. Crônica Social, de Clarice Lispector. Era um almoço de senhoras. Não só a anfitrioa, como cada convidada parecia estar satisfeita por tudo estar saindo bem. Como se houvesse sempre o perigo de subitamente revelar-se que aquela realidade de garçons mudos, de flores e de elegância, estava um pouco acima delas. Não por condição social. Apenas isso. Acima delas. Talvez acima do fato de serem simplesmente mulheres e não apenas senhoras. Se todas tinham direito a esse ambiente, pareciam, no entanto, recear o momento da gafe. Gafe é a hora em que certa realidade se revela. O almoço estava bem servido, inteiramente longe da ideia de cozinha. Antes da chegada das convidadas, haviam sido retirados todos os andaimes. O que não impediu que cada uma tivesse que perdoar um pequeno detalhe, a bem dessa entidade, o almoço. O detalhe a perdoar de certa senhora é que o garçom, cada vez que servia a sua vizinha, tocava ligeiramente no seu penteado, o que lhe dava um desses sobressaltos que pressagiam catástrofe. Havia dois garçons. O que servia esta senhora ficou-lhe invisível o tempo todo. Não se acredita que ele tivesse visto o rosto dessa senhora. Sem a possibilidade de se conhecerem jamais, suas relações se estabeleciam através de periódicos toques no penteado. E ele sentia, através do penteado, sentia-se aos poucos odiado. E ele mesmo começou a sentir cólera. Supõe-se que cada conviva teve sua pequena veia de sangue no meio do grande almoço. Cada uma deve ter tido, por um momento ao menos, esse aviso urgente e pungente de um penteado que pode desabar,
precipitando o almoço em desastre. A anfitriã usava de uma ligeira autoridade que não lhe ficava mal. Às vezes, porém, esquecia que a observavam e tomava expressões um pouco surpreendentes. Como seja um ar de cansaço excitado e de decepção. Ou então, como em certo momento, que pensamento vago e angustiado passou-lhe pela cabeça, olhou inteiramente ausente a vizinha da direita que lhe falava. A vizinha lhe disse: "A paisagem lá é soberba." E a anfitrioa, com um tom de ânsia, sonho e doçura, respondeu pressurosa: "Pois é, é mesmo, não é?" Quem dentre todas aproveitou melhor foi a senhora X, convidada de honra, que sempre convidadíssima por todos, já reduzira o almoço a apenas almoçar. Entre gestos delicados e grande tranquilidade, devorou com prazer o cardápio francês. Mergulhava a colher na boca e depois olhava com muita curiosidade. Resquícios da infância. Mas em todas as outras convidadas, uma naturalidade fingida. Quem sabe se fingissem menos naturalidade, ficassem mais naturais. Ninguém ousaria. Cada uma tinha um pouco de medo de si própria. Como se achasse capaz das maiores grosserias, mal se abandonasse um pouco. Não, o compromisso foi o de tornar o almoço perfeito. E nem havia como se abandonar, a menos que fosse admitido o ocasional silêncio, o que seria impossível. Mal um assunto vinha por acaso e natural, era truculentamente que todas lhe caíam em cima, prolongando até as reticências. Como todas o exploravam no mesmo sentido, pois todas estavam a par das mesmas coisas, e como não ocorreria uma divergência de opinião, cada assunto era de novo uma possibilidade de silêncio. A senhora Z, grande, sadia, com flores no corpete, 50 anos, recém-casada, tinha o riso fácil e emocionado de quem casou tarde. Todas pareciam, em cumplicidade, achá-la ridícula, o que aliviava um pouco a tensão. Mas ela era um pouco claramente ridícula demais. Não devia ser essa sua chave. Se a nossa vizinha do lado nos desse tempo de procurar qualquer chave que fosse, não dava tempo. Falava. O pior é que uma das convidadas só falava francês, o que fazia com que a senhora Y estivesse em dificuldades. A desforra vinha quando a estrangeira dizia uma daquelas frases que, como resposta, podem ser exatamente repetidas, apenas com uma mudança de entonação. "Il n'est pas mal", dizia a estrangeira. Então a senhora Y, segura de que estaria falando certo, repetia enfim a frase bem alto, cheia de espanto e de prazer de quem pensou e descobriu: "Ah, il n'est pas mal, il n'est pas mal." Pois, como disse outra convidada sem ser estrangeira e a propósito de outra coisa: "C'est le tout que fait la chanson." Quanto à senhora K, vestida de cinza, estava sempre disposta a ouvir e a responder. Sentia-se bem em ser um pouco apagada. Descobrira que sua melhor arma era da discrição e usava-a com certa abundância. "Desse modo de ser que arranjei, ninguém me tira", diziam seus olhos sorridentes e maternais. Arranjara mesmo sinais para sua discrição. Como a história dos espiões que usavam distintivos de espiões. Assim, vestia-se claramente com roupas chamadas discretas. Suas joias eram francamente discretas. Aliás, as discretas formam uma corporação. Elas se reconhecem a um olhar e, louvando uma outra, louvam-se ao mesmo tempo. A conversa começou sobre cachorros.
A conversa final, na hora do licor, não se sabe por que tendência ao círculo perfeito, tratou de cachorros. A doce anfitriã tinha um cão chamado José, o que nenhuma da corporação das discretas faria. O cachorro dela se chamaria Rex. E ainda assim, em algum momento discreto, elas diriam: foi meu filho quem deu o nome. Na corporação das discretas, usa-se muito falar dos filhos como de adoráveis tiranos das casas. Meu filho acha este meu vestido horrível. Minha filha comprou entrada para o concerto, mas acho que não vou. Ela vai com o pai. De um modo geral, uma dama pertencente à corporação das discretas é convidada por causa de seu marido, homem de altos negócios, ou de seu falecido pai, provavelmente jurista de nome. Levantam-se da mesa. As que dobram ligeiramente o guardanapo antes de se erguer é porque assim foram ensinadas. As que o deixam negligentemente largado têm uma teoria sobre deixar o guardanapo negligentemente largado. O café suaviza um pouco a copiosa e fina refeição, mas o licor mistura-se aos vinhos anteriores, dando uma vaguidão arfante às convidadas. Quem fuma, fuma. Quem não fuma, não fuma. Todas fumam. A anfitriã sorri, sorri cansada. Todas, enfim, se despedem, com o resto da tarde estragada. Umas voltam para casa com a tarde perdida. Outras aproveitam o fato de já estarem vestidas para fazer alguma visita. Só Deus sabe, senão de pêsames. Terra é terra. Come-se, morre-se. De um modo geral, o almoço foi perfeito. Será preciso retribuir em breve. Não. O Mendigo Original, de João do Rio. Morreu, transanteontem, às 7 da tarde, de uma congestão o meu particular amigo mendigo Justino Antônio. Era um homem considerável, sutil e sórdido, com uma rígida organização cerebral que se estabelecia nesse princípio perfeito. A sociedade tem de dar-me tudo quanto goza, sem abundância, mas também sem o meu trabalho. Princípio que não era socialista, mas era cumprido à risca pela prática rigorosa. A primeira vez que vi Justino Antônio num alfarrabista na rua São José foi em dia de sábado. Tinha um fraque verde, as botas rotas, o cabelo empastado e uma barba de profeta suja e cheia de lêndias. Entrou, estendeu a mão ao alfarrabista. Hoje não tem. Devo notar que há já 2 sábados nada me dás. Não seja importuno, já disse. Bem, não te zangues. Notei apenas porque a recusa não foi para sempre. Este cidadão, entretanto, vai ceder-me 500 réis. Eu? Está claro. Fica com essa despesinha a mais. 500 réis aos sábados. É melhor dar a um pobre do que tomar um chope. Peço, porém, para notares que não sou um mordedor. Sou mendigo. Esmolo. Esmolo há 20 anos. Tens diante de ti um mendigo autêntico. E por que não trabalha? Ah, porque é inútil. Dei sorrindo a cédula. Justino não agradeceu, e quando vimos pelas costas, o alfarrabista, indignado, prorrompeu contra o malandrim que, com tamanho descaro, arrancava os níqueis à algibeira alheia. Achei original, Justino. Como mendigo, era uma curiosa figura perdida pela plena cidade, capaz de permitir um pouco de fantasia filosófica em torno de sua diogênica dignidade. Mas o mendigo desaparecera, e só um mês depois, ao sair de casa, encontrei-o à porta. Deve-me 2.000 réis de 4 sábados. E venho ver se me arranjas umas botas usadas. Estas
e estão em petição de miséria. Filho entrar, esperar à porta da saleta, fornecer-lhe botas e dinheiro. E se me desses o almoço? Mandei arranjar um prato farto e com a gula de descrevê-lo, fui generoso. Vem para a mesa. A mesa e o talher são inutilidades. Eu não peço senão o que necessito no momento. Pode-se comer perfeitamente sem mesa e sem talher. Sentou-se num degrau da escada e comeu gravemente o prato arraso. Depois pediu água, limpou as mãos nas calças e desceu. Espera aí, homem, que diabo? Nem dizes obrigado? É inútil dizer obrigado. Só destes o que falta não te faria. E destes por vontade. Talvez fosse até por interesse. Deste-me as botas velhas como quem compra um livro novo. Conheço-te. Conheces-me? Não te enchas, vaidoso. Eu conheço toda a gente, até para o mês. Queres um copo de vinho? Não. Costumo embriagar-me às quintas. Hoje é segunda. Confesso que o mendigo não me deixou uma impressão agradável. Mas era quanto possível novo, inédito, com a sua grosseria e as suas atitudes de Sócrates de ensinamentos. E diariamente lembrava a sua figura, a sua barba cheia de lendes. Uma vez viu na galeria da Câmara, na primeira fila, assistindo aos debates, e na mesma noite entrando num teatro do Rócio. O empresário desolado disse-me: "Ah, não imaginas a vazante! É tal que mandei entrar o Justino." "Que Justino? Não conheces? Um mendigo, um tipo muito interessante que gosta de teatro. Chega na bilheteria e diz: hoje não arranjei dinheiro, posso entrar?" A primeira vez que me vieram contar a pilhera, achei tanta graça que consenti. Agora, quando arranja 10 tostões, compra a senha sem dizer palavra e entra. Quando não arranja, repete a frase e entra. O que mal faz? Viver o curioso homem. Estava em pé na geral, prestando uma sinistra atenção às facécias de certo cômico. "Justino, por que não te sentas?" "Shh, é inútil. Vejo bem de pé." "Mas o empresário..." "Contento-me com a generosidade do empresário." "Mas na câmara estava sentado." "Lá é a comunhão que paga." Insisti no interrogatório, a falar da peça, dos atores, dos prazeres da vida, do socialismo, de uma porção de coisas fúteis, a ver se o mendigo falava. Justino conservou-se mudo. No intervalo, convidei-o a tomar uma soda, por não ser quinta-feira. "Soda é inútil. Estás a aborrecer-me. Vai embora." Outra qualquer pessoa ficaria indignadíssima. Eu curvei resignadamente a cabeça e abalei vexado. A voz daquele homem, branca, fria, igual, no mesmo tom, era inexorável. "É um tipo teu espectador", disse o empresário. "Ah, ninguém lhe arranca a palavra. Sabes que nunca me disse obrigado." Eu andava, precisamente nesse tempo, a interrogar mendigos para o inquérito à vida da miséria urbana e alguns dos artigos já haviam aparecido. Dias depois, estando a comprar charutos, entra pela tabacaria adentro o homem estranho. "Queres um charuto?" "Inútil. Só fumo às terças e aos domingos. Os charuteiros fornecem-me. Entrei para receber os meus 2.000 réis atrasados. E para dizer que não te metas a escrever a meu respeito." "Por quê?" "Porque abomino a minha pessoa em letra de forma, apesar de nunca ter visto assim. Se fizeres a feiação, sou forçado a brigar contigo sempre que te encontrar." A perspectiva de rolar na via pública com um mendigo não me sorria. Justino faria tudo quanto dissera.
Depois era um fenômeno de hipnose. Estava inteiramente dominado, escravizado àquela figura esfingética da lama urbana. Não tinha forças para resistir à sua calma e fria vontade. Ouvir esse homem, saber-lhe a vida. Como certa vez, entretanto, a 1 da manhã, atravessasse o equívoco e silencioso jardim do Rócio, vi uma altercação num banco. Era o tempo em que a polícia resolvera não deixar os vagabundos dormirem nos bancos. Na noite de luar, dois guardas civis batiam-se contra um vulto esquálido de grandes barbas. Cerquei-me. Era ele. Vamos, seu vagabundo! É inútil. Não vou. Vai à força. É inútil. Sabem o que é este banco para mim? A minha cama de verão há 12 anos. De uma hora em diante, por direito de hábito, respeitam-no a todos. Tenho visto passar muito guarda, muito suplente, muito delegado. Eles vão-se e eu fico. Nem tu, nem o suplente, nem o comissário, nem o delegado, nem o chefe serão capazes de me tirar esse direito. Moro neste banco há 12 anos. Boa noite. Os civis iam fazer uma violência. Tive de intervir, convencê-los, mostrar autoridade, enquanto Justino, recostado e passível, dizia: deixa. Eles levam-me e eu volto. Afinal, os guardas acederam. E Justino deitou-se completamente. Foi inútil. Não precisava. Mas eu sou teu amigo? Meu amigo? Certo. Nunca te pedi nada que te pudesse faltar. E nunca te menti. Fica certo. Sou teu melhor amigo. Sou o melhor amigo de toda a gente. E não gostas de ninguém. Não é preciso gostar para ser amigo. Amigo é o que não sacrifica. E desde então comecei a sacrificar-me voluntariamente por ele. A correr à polícia quando sabia preso. A procurá-lo quando não o via. E desesperado porque não aceitava mais de 2.000 réis da minha bolsa. E dizia inexorável a cada prova da minha simpatia: é inútil, inteiramente inútil. Durante 3 anos, dei-me com ele sem saber quantos anos tinha ou onde nascer. Nem isso. Apenas ao cabo de 6 meses, consegui saber que fumava aos domingos e às terças. Embebedava-se às quintas. Ia ao teatro às sextas e às segundas. E todo dia à câmara. Nas noites de chuva, dormia no chão, numa hospedaria. Em noites secas, no seu banco. Nunca tomava banho. Pedia pouco. E ao menor alarde de generosidade, limitava o alarde com o seu desolador: é inútil. Teria tido vida melhor. Fora rico. Sábio. Amara. Odiara. Sofrera. Ninguém sabia. Um dia disse-lhe: a tua vida é exemplar. És o Buda contemporâneo da avenida. Ele respondeu: é um erro servir de exemplo. Vivo assim porque entendo viver assim. Condensei apenas os baixos instintos da cobiça, exploração, depravação, egoísmo em que se debatem os homens, se na consciência de uma vontade que se restringe. E por isso é forte. Numa sociedade em que os parasitas tripudiam, é inútil trabalhar. O trabalho é de resto inútil. Resolvi conduzir-me sem ideias, sem interesse, no meio do desencadear de interesses confessados e inconfessáveis. Sou uma espécie de imposto mínimo, e por isso nem sou malandro, nem mendigo, nem um homem como qualquer. Por quê? Porque não quero mais do que isso. E não amas? Nem a mim mesmo, porque é inútil. Desses interesses encadeados, resolvi, em lugar de explorar a caridade ou outro gênero de comércio, tirar a percentagem mínima.
E daí ter vivido sem esforço com todos os prazeres da sociedade, sem invejas, sem excessos, despercebido como invisível. Que fazes tu? Escreves? Tempo perdido com pretensões a tempo ganho. Que gozas tu? Teatros, jantares, festas em excessos, nos melhores lugares? Eu gozo também. Quando tenho vontade, no dia de porcentagem, no lugar que quero. O menor, o insignificante. Os teatros e tudo quanto a cidade pode dar de interessante aos olhos. Apenas sem ser apontado e sem ter ódios. Que inteligência tua! A verdadeira inteligência é a que se limita para evitar dissabores. Tu podes ter contrariedades. Eu nunca as tive, nem as terei. Com o meu sistema, dispenso-me de sentir e de fingir. Não preciso de ti nem de ninguém, retirando dos defeitos e das organizações más dos homens o subsídio da minha calma vida. É prodigioso. É um sistema que serias incapaz de praticar, porque tu és como todos os outros, ambicioso e sensual. Quando soube da sua morte, corri ao necrotério a fazer-lhe o enterro. Não era possível. Justino tinha deixado um bilhete no bolso pedindo que enterrassem na vala comum. A entrada geral do espetáculo dos vermes. Saí desolado porque essa criatura fora a única que não me dera nem me tirara. E não chorara, e não sofrera, e não gritara. Amigo ideal de uma cidade inteira, fazer o que queria sem ir contra pessoa alguma, livre de nós como nós livres dele. A 10.000 léguas de nós, posto que é ao nosso lado. E também com certa raiva, por que não dizê-lo? Porque o meu interesse for apenas o desejo teimoso de descobrir um segredo que talvez não tivesse. Enfim, morreu. Ninguém sabia da sua vida, ninguém falou da sua morte. Um bem? Um mal? Nenhuma nem outra coisa, porque afinal... Na vida, tudo é inteiramente inútil.